Essa peça que você queria? É essa mesmo. Não, eu não vou colocar essa porra também não. Como assim, caralho? Você não vai colocar essa peça? Teve tanto trabalho pra ir buscar essa peça e você agora... Não, demora. Que demora? Agora eu tô a fim de relaxar. Como assim? Eu não entendi. Não, eu não quero relaxar. Como assim? Você quer relaxar? Em que sentido? Já com você, vem cá. Não.